Começando mais uma meditação. E hoje a nossa meditação será Mensagens Oportunas. Vamos então nos preparar como de costume, como eu sempre recomendo aqui nas nossas meditações. A preparação é muito importante para atingirmos o nosso objetivo, que é a meditação de hoje. A nossa meditação é guiada. Eu guio o seu coração para que você possa compreender mais a sua própria vida. Respire 3 vezes, respire, solte. Fique bem à vontade, com fone de ouvido, relaxe, esteja em paz. E se você estiver pronto, vamos começar. Meditação, mensagens oportunas. Que cada minuto do nosso dia seja abençoado e iluminado pela presença de Deus. Que o seu dia seja maravilhoso, cheio de surpresas boas e de alegrias e paz. Que nosso dia tenha muita luz, paz no coração, e nossas horas tenham muitos risos, e em todos os momentos possamos ser mais felizes. Que eu tenha sempre em mente: onde há fé, há amor. Onde há amor, há paz. Onde há paz, há Deus. E onde há Deus, nada falta. Que possamos sempre lembrar, seguir em frente e perseverar, pois a estrada só termina se a gente desistir de continuar. Que o brilho do sol ilumine nosso dia com força, luz, sabedoria, harmonia e muito amor. Que no seu dia não falte amor, paz, saúde, prosperidade, união, fraternidade, perseverança, altruísmo e benevolência. Que não nos esqueçamos que o melhor lugar é onde estamos. O melhor momento da vida é o presente. A melhor companhia é a consciência tranquila. Procuremos ficar em nosso lugar, aonde você estiver, quietinho, quietinha,
Deixe fluir naturalmente essa meditação guiada. Ouça a música, vamos dar continuidade à nossa meditação, mensagens oportunas. Que as doses certas do afeto e alegria não nos falte hoje, pois o segredo é levantar pela manhã e decidir que o dia será feliz e lutar para que isso aconteça. Que descobramos a vida nem sempre segue a nossa vontade, mas ela é perfeita naquilo que tem que ser. Que ainda possamos perceber a diferença faz você ser doce, a dor faz você ser humilde, a luta faz você ser forte, o sucesso faz você brilhar, mas somente Deus faz você prosseguir. Deus te abençoe e te proteja, dando-lhe paz, amor, saúde e felicidade. Que toda sabedoria seja derramada sobre tua vida. Que você possa fazer boas escolhas e que estas escolhas sejam sempre para um bem maior, que é ser feliz. Feliz do seu jeito, não do jeito dos outros. Que Deus, em sua infinita misericórdia, te guarde de toda a maldade do mundo. Que Deus derrame bênçãos sem medidas sobre sua casa, sua família, sua vida, hoje e sempre. Ouça a música até o fim, para que completemos a nossa meditação guiada, mensagens oportunas. Fique na luz, fique na paz, muita luz, fique na luz, fique na luz.